Não, RM, eu sei que eu não consegui, voltou seu e-mail, eu liguei lá pro seu consultório, aí a sua secretária me passou. Será que você mudou com N? RM, bom tempo, com bom com N, tempo, arroba, uol, é isso? É. Ah, deve ter ido para a quarentena. Você mudou alguma coisa anexada? Mandei vários anexos. Anexo vai para a quarentena. E eu estou com mais de 500 na quarentena. Tá, tá. Eu tenho que queimar. Então, tudo. Eu posso pegar também, depois no final, um de vocês, mandar, porque também é aqui na programação. Não, eu vou procurar lá na quarentena. Ah, obrigada. Tá. Seria interessante vocês conhecerem, porque ali foi uma discussão bastante ampla e também discute essa questão comportamental, de como a gente se integra. Algumas questões que a gente pode, de repente, usar nas ecovilas, alguns conceitos. É uma referência, porque, né? É uma referência, uma diretriz. É, a gente tem que se integrar, o movimento tem que se integrar a todos esses outros movimentos, né? Que são, assim, similares, né? Voltados, né? Para o social, para o socioambiental, é. Né? Para a questão da consciência cívica, planetária. Isso. A responsabilidade social, Márcio, conforme a isso, porque o que existe? Existe uma proliferação de ferramentas, de conceitos, né? Porque a partir da década de 90 para cá, isso foi emergindo. E a ISO, ela é uma associação de organismos nacionais de normalização que existem em 170 países, que tem já uma legitimidade pela ISO 9000 e várias outras normas, então ela consolidou esses conceitos. Agora é um marco. Você tem uma base, né, de uma norma internacional que fala, ó, gente, responsabilidade é isso. E o que ela define como responsabilidade social? Que é a responsabilidade das organizações das suas atividades e decisões, pelos impactos que ela causa na sociedade, no meio ambiente, e que tem que ser um comportamento ético, transparente, né, que contribua para o desenvolvimento economia sustentável. Aí entra a economia solidária, entra todas essas questões. Mas aí entra uma coisa que eu tenho uma curiosidade enorme. Eu ajudava um amigo meu... com ideias lá, negócio do litotâmio, para onde? Agricultura familiar, do pessoal que conseguiu um selo social porque estava mexendo com as oleaginosas. Então era pinhão manso, girassol, mamona, para fazer. A Brasil é com diesel. Então, esses caras com selo social, eles tinham uma certa, vamos dizer, lazeira de não ter que pagar tantos impostos, porque o negócio ali tinha era agricultura familiar. Tá, não, tá totalmente parado. Então, aí eu me pergunto, uma ecovila, tá, podia ter esse selo social e ela tá fazendo um trabalho, tá, que junta ético, na economia solidária, junta tudo isso. Eu acho que a gente devia brigar por isso, cara, porque pode tentar se criar um selo social. Exatamente. Essa é aqui que você puxou essa conversa na semana passada, eu fiquei assim reticente, porque assim, nesse meio, o que aconteceu? A certificação, ela é um modo de você dar um selo, de terceira parte, né? Porque o Inmetro trabalha com isso. O Inmetro é um órgão acreditador, que tem os seus congêneres, né, mundo afora, e que você tem as regras. O Inmetro segue essas regras, que aí, por sua vez, ele certifica, ele acredita, um organismo de certificação, um organismo de inspeção, que vai, então, com base em regras ali estabelecidas para cada produto ou serviço específico, que normalmente é construído essas regras numa comissão de estudos em que tem todas as partes interessadas, e que aí vai certificar, por meio de auditoria e tal, as empresas, né? Porque esse pessoal, ou da permacultura da Ecovila, muitos deles, tá? Estão trabalhando, como no caso lá em Pirinópolis, tem os selos que eu conheço hoje no Brasil, é o Naturland, o Demeter e o Instituto Biodinâmico. Tá? Esses são de certificados de agricultura orgânica. Tem o também, Moquim Chocado. Também tem esse, então o 4. Esses são organismos que se auto... Mas aí você já tem um selo para provar uma coisa. Então, se você junta... Um cabedel aí de coisas que são ecologicamente, ambientalmente, socialmente e de outras maneiras corretas. Todos eles, eu acho que isso é uma coisa interessante para se discutir. Porque
porque tendo um selo social, tendo um selo de qualidade, rastreabilidade, não sei o quê, dentro do que você faz, você, no mínimo, por estar seguindo tudo isso e sendo, vamos dizer, dentro de todas essas partes corretas, você devia ter alguma benesse para se acreditar e usar isso aí, porque... Isso aí dá chão, pano pra manga. É, a gente pode conversar depois, Alex, melhor, sobre o que a gente fala, como funciona dentro do sistema brasileiro de avaliação da conformidade, que é essa estrutura mais formal, do método, e também fora, que são essas outras certificações. O que é mais interessante, a gente pode buscar, né? Se houver interesse, né? Eu acho que vale a pena. O importante é a gente sempre deixar, assim, muito claro o nosso foco, né? A gente tem que organizar esses passos iniciais de forma que a gente mantenha uma estrutura e uma linha de ação, né? Porque, na verdade, você pensar assim, no movimento das redes de ecovias, é muito simples a nossa estrutura. Ela, na verdade, ela é simples, né? A gente tem as pessoas que assumem funções de forma voluntária, né? E a gente, o objetivo realmente agora é o site, né? Para a gente poder, então, dar visibilidade. Como é que está essa questão do site? Já tem alguém para fazer? Legal. Agora, a sequência, como o Alex colocou, é o Almanac Ecovilas. Aí é o papel, ele pode ser virtual também, eletrônico, mas principalmente o papel, né, o Almanac. E a gente colocando as ecovilas todas, catalogando essas ecovilas, cadastrando, a gente tem como que um controle, né? Quer dizer, por causa dessa coisa da informação, ter todas elas no Almanac, por exemplo, né? Então isso dá a nós aqui, assim, uma certa condição, um certo poder, assim, de você coordenar, de fato, essa situação, porque ela está completamente desfacelada. Engariar conhecimento. Né? Exato. E aí é o seguinte, você vê, quantas pessoas, quantos grupos já têm avançado, assim, em conceitos, em atividades, em práticas, e aí outros não. Então, está faltando, realmente, o IPV, está faltando quem realmente... Linka, né? Faça a cola, né? E é simples, né? Não, fazer uma associação, federação, confederação, unir essas pessoas. É o movimento brasileiro de ecovilas. Fica sendo a confederação. Porque senão fica muito assim. Mas agora a gente faz, então, instituto, associação, depois federação, confederação, depois a... Né? Então, assim, o movimento brasileiro de ecovilas é muito simples. Né? É, para não institucionalizar assim, demais, né? É, exato. Senão a coisa ingesta. É, burocratizar também. É, exatamente. Temos que fazer o... Né? Simples, o mais simples possível. E o mais orgânico possível também. Se você complica. Você vê, eu estava outro dia conversando com um grupo aqui do pessoal do governo, né? A gente está fazendo uma transversalidade com a Secretaria de Saúde, né? Saúde Ambiental. Então a gente está vendo o seguinte, a questão do governo, né? A pessoa entra para o governo, você, praticamente você perde a sua ideologia. Você fica tão envolvido na administração. Obrigado. Em complicações, em problemas, as impressões políticas, né? Que você se perde, você, a ideologia se pendura ali. Você sair do governo, você pega de novo. Porque a gente, eu vejo os companheiros do Ministério do Meio Ambiente, a gente no Partido Verde, lá é antes do Verde, né? PT, né? Aí a gente, poxa, me deixa salvar na planeta, mudar o consumo, rever o consumo e tal, sabe? Combater isso, sabe? O capitalismo selvagem, sabe? Discurso maravilhoso. Aí nós entramos no governo. Porque acabou. Ingesta totalmente. É decepcionante. Então, e outra coisa, gente, acontece uma coisa curiosíssima hoje, o excesso da informação de grupo, de associação, de instituição. Então, quer dizer, você pega, por exemplo, meio ambiente, nossa, quantidade enorme de associação, de proteção, não sei o quê. Então, tudo isso é até complicado, é o excesso de grupo. Aí você quer ver, bom, você quer ver na medicina natural, entendeu? Eu participei há 30 anos do primeiro Congresso Brasileiro de Medicina Natural. Ó, 20 anos depois, eu participei do primeiro Congresso Brasileiro de Medicina Natural. E tinha acontecido 8 enquanto isso, cara. Uau. Foi o primeiro. Né? Quer dizer, então não tem, sabe, comunicação, é uma coisa. Aí você faz, se você quiser. O Brasil é importante por causa disso, a gente está assim centralizado. Mas se você. Então, um fórum, né, por exemplo, dos trabalhadores.